Entremundos, na verdade, esse tema ele nasceu de uma viagem do departamento de estilo, né, que foi para Istambul e descobriu uma cidade de muitos contrastes. Na verdade, o contraste para a gente significa união. E como que a gente resolveu traduzir isso na campanha foi com essa questão da luz, a união do claro, do escuro, a união dos planos, a questão de trabalhar o lado de dentro da casa e o lado de fora da casa em perfeita harmonia. O que a gente tentou fazer na campanha é tentar tirar esse caráter geográfico, então trazer isso para o personagem, né? Que no caso é a Fernanda Lima. Assim como em Istambul, que ninguém tem uma característica específica e todos os contrastes convivem em plena harmonia e é uma coisa da interação harmônica de todos os contrastes. Thank you.